Boa noite, boa noite. Que satisfação estar aqui de novo. Maravilha. Esse é o Bandão, Choro Jazz, que está, acho que na terceira vez já apresentando aqui no festival, com a oportunidade que o Capucho nos dá. E, bom, espero que vocês gostem, espero que tenham uma boa noite. E, bom, os arranjos são do Jânio Silva, a maioria. Na verdade, hoje eu vou estar mostrando o meu primeiro arranjo para sopros, é a primeira experiência que eu tenho com isso. Espero que vocês gostem também. É o único arranjo que não é do Jânio. Mas, bom, espero que gostem. E é isso. Tenham boa noite.
Essa música se chama Cabeça de Criança. É uma música que o Jânio fez em homenagem ao irmão dele. E, bom, salve Jânio Silva. Linda composição. E agora a gente vai tocar uma música do meu irmão, Vinícius Matos, baterista. Que isso? Essa música se chama Meu Partido Alto. Dele, no caso. E agora outra música do Jânio se chama A Caminho da Malhada. Thank you.
Agora, essa é a música. Agora a gente vai tocar a música que eu compus e arranjei e que eu gostaria muito de dedicar a uma pessoa que fez uma grande mudança na minha vida, fez um pedaço muito importante. Ela não está aqui, mas estou gravando um vídeo para ela, para mandar, que é a Gândia Morena, foi uma pessoa muito especial para mim. E é isso aí. É uma música bem emotiva, eu acho. Obrigado, obrigado. Se chama A Flor do Seu Sorriso. Me senti um maestro agora. Bom, muito obrigado.
uma das grandes, um dos grandes privilégios da gente é ter contato com grandes músicos aqui, pelo menos o suficiente para chamar eles para tocar no nosso show. E agora a gente gostaria de convidar três grandes músicos. Um é o Márcio Bahia, dispensa apresentação, grande Márcio. O grande, grandíssimo, André Memari. E o Kleber Almeida. Alô, Klebão? Não precisa nem falar nada. Os caras vão tocar.
André Memari, Márcio Bahia, Kleber Almeida. Que bonito. Essa música se chama Sereno da Noite, é do Jânio Silva. De novo. Agora chamar outro pessoal. Deixa eu só ver quem é aqui. Ah. Só queria dizer da emoção, da alegria que fica assim incontrolável dentro da gente de ter oportunidade de dividir o palco com esses jovens e talentosíssimos músicos. Muitas palmas para eles.
me sinto honrado. Fico emocionado, estou tremendo aqui em cima, que é muita alegria. Viva boa música, gente! Viva eles! Agora, vou chamar o Arismar do Espírito Santo. Mostrar o Espírito Santo do Arismar. E a Daniela Renault, a grande percussionista. Que maravilha. Thank you.
Salve, Daniela Renault. Salve, grande Arismar. Grande isso. A música é dele. A composição é dele. O arranjo é do Jânio. Bom, e chamar um outro grande músico, Gabriele Mirabassi, que estava tirando uma foto aí, mas quase se atrasa.
Grande canário. Grande passarinho bonito. Bom, e agora a gente vai fazer a última música. Quero agradecer muito a atenção de todo mundo. Foi maravilhoso, foi maravilhoso. E vou apresentar a banda, né, para não dizer que eu sou mal educado. Bom, aqui no... Bom, eu vou apresentar todo mundo, depois vocês dão uma grande salva de palmas para todo mundo, para não ficar batendo, né, gastando a mão muito. No trombone, Chesco, aqui que fez... Bom, é, quer dizer, desculpa, fui eu que errei. Né? Chesco e Messinho, na verdade. Aí, no sax, Elias e Adilson, no sax, um sax tenor Elias... O Adilson no sax alto e no clarinete também. Nas flautas, Lucas e Jackson. Trompete, Charles e Diego. Piano. Baixo. Jânio Silva no piano e nos arranjos. Baixo, Marcinho Albuquerque. É, espera aí. Percussão, Luiz Carlos. Bateria, Vinícius Matos, meu irmão. E eu me chamo Juliano Eriston, na guitarra. Agora sim. Muito obrigado.
E agora a gente vai tocar Gerifrevando. Isso aí. Obrigado, muito obrigado.
Com essa apresentação, a gente fecha com chave de ouro o sexto festival Choro Jazz. Agradecendo a presença de vocês todos. E dezembro de 2015, estamos aí na sétima edição do festival, se Deus quiser. Boa noite a todos.